Desde cedo eu saía de casa com as minhas amigas e a gente passava todos os dias brincando nas suas beiradas. Minha morada, local de descanso. Meu canto da paz. Você beijava nossos ouvidos, cantando as suas águas, você e os pássaros que te habitavam. Show! Show, show, show. Ali na beirada a gente tinha nosso espetáculo particular. Ouvia tantos sons e comer um bocado de peixe. Peixe para alimentar, peixe para vender e conseguir um dinheirinho. Lazer, respiração, trabalho. Mas infelizmente, depois de tudo que aconteceu, depois do rio ter a vida poluída, eu desanimei. Os peixes sumiram. Parei de escutar suas músicas, porque você morreu. E me restam lembranças de uma vida partilhada contigo. Espero que sejam responsabilizadas as pessoas que tiraram a sua vida e outras mais. Obrigado, Rio Paranapiacaba, por todos os momentos com você. Até breve, Maura Aparecida Gomes Martins.